Que foi? Mamãe tá apitando. Oxe, Maria, tá apitando, mãe. Memel. Memel. Memel, cadê a buzina, Memel? Cadê? Cadê a buzina, Memel? Cadê? Cadê, Memel? Cadê? Ei, Mel, cadê? Cadê, Memel? Cadê? Cadê a buzina? Bota a bolinha aí pra ver se ela coisa. Põe a bolinha aí no chão pra ver se ela pega. Chuta, mãezinha, chuta. Chuta. Chuta, Mel. Chuta. Mel, chuta aí a bolinha, vai. Vai, Mel, chuta.